Fala pessoal, aqui é do Diecast Collection Brasil. Hoje vamos mostrar miniatura na escala 1x43 da Spark que comprei usada e esta perfeita. É o Lamborghini RSV 670, a evolução do RGT. O Lamborghini Murciélago RGT é uma versão de corrida do Murciélago, desenvolvido em conjunto com a Reiter Engineering e a Audi Sport, e revelado no Salão do Automóvel de 2007 Frankfurt de 2003. Ao contrário do carro padrão, o RGT tem tração traseira apenas, e para cumprir com as regras da FIA, ASIO e JAF, o carro mantém o motor V12 padrão, mas restritores de ar são usados para gerenciar a potência. A aceleração e o desempenho da velocidade máxima dependem da engrenagem, pois diferentes relações são usadas para diferentes pistas. A maioria das fontes relata que cerca de 7 RGTs originais foram vendidos. Este número não inclui derivados posteriores, como o RG1 ou RSV. O Lamborghini Murciélago LP 670 RSV é uma evolução do RGT desenvolvido pela Reiter Engineering para cumprir as regras da FIA para o novo Campeonato Mundial FIA GT1. Foi revelado no fim de semana das 24 horas de Spa de 2010. A temporada do Campeonato Mundial FIA GT1 de 2010 viu Reiter correr com 2 carros e os outros 2 foram dirigidos pela allinco.com Munich Motorsport. Reiter viu algum sucesso vencendo 2 corridas do campeonato, terminando em terceiro no campeonato de equipes. O carro é baseado no modelo de produção Lamborghini Murciélago LP 670-4. Ele é equipado com um novo motor 6.5 V12 mais potente, produzindo 670 cavalos de força, 493 kW sem restritor, que impulsiona o touro selvagem com um torque de 660 Nm a 495 kW, Arairat Ainuro RPM. A FIA EQ da Magneti Marelli regula o controle do motor. A máquina GT1 da Reiter mede 4.800 mm de comprimento e 2.058 mm de largura. O peso total é de apenas 1.150 kg, plus lastro, para corresponder aos regulamentos da FIA 2010. Uma pele externa completa de carbono veste o carro de corrida da Lamborghini. Sua nova aparência visual é inconfundível, extrema e intransigente. A aerodinâmica significativamente modificada melhora a eficiência aerodinâmica em comparação com seu predecessor, o Murciélago RGT. Além disso, os engenheiros também puderam melhorar a geometria da suspensão. Comparado ao seu antecessor, a nova geometria da suspensão com altura do centro de rolagem modificada e geometria de direção aprimorada, largura de pista modificada e componentes de suspensão reprojetados caracterizam o novo carro de corrida da Lamborghini. O sistema de freios de corrida, composto por discos e pastilhas de carbono, também foi reprojetado e agora está equipado com resfriamento superior. Então é isso. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Tchau!